Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxenor Included na nossa base das guerreiras. E vamos lá, vamos finalizar esses sistemas aqui de Nojalhão pra gente continuar a nossa exploração espacial. Eles estão limpando aqui essa área aqui, eu acho que eu esqueci de construir esse cabo automatizado aqui, ó. Deixa eu colocar a sub-10 já, que aí eles já vão construir tudo aqui. Já tá praticamente tudo pronto, né? Tá praticamente tudo pronto. Ah, Marcelo, mas e essas duas bolhas aí? O que você vai fazer com essas duas bolhas aqui de ar que ficaram aqui dentro? Aqui é facinho tirar. Você coloca o bloco permeável aqui, ó. Um aqui e um aqui. Pronto. Automaticamente o líquido vai empurrar o gás pra fora e vai ficar tudo certo. O líquido não vai passar porque o bloco é permeável ao ar somente, né? Então, aqui é só isso. Vamos dar uma chegadinha lá em Arbúzica, que tá alguma coisa soterrada aqui, mas não é um duplicante. É, tá zicando aqui, mano. Tá zicando. Não vai estragar, né? Do jeito que tá aqui. O problema é que essas três células aqui, elas vão ficar paradas. Pelo menos quatro, né? Essa aqui também já parou. E eu não vou mexer com elas agora, não. Ó, tá dando muito certo o esquema das armadilhas criaturas Saturno. Nas minhas próximas bases, eu já vou fazer um esquema pra deixar um bloco natural. Já deixar bloco natural já aqui. E aí vai ser só alegria. Aí não vai precisar nem de água pra manter elas funcionando. Apesar que ela tá normal aqui. Por que que ela tá mostrando que ela tá sendo irrigada se ela não tá? Ó, ela não tá sendo irrigada. Por que que ela tá mostrando que ela tá sendo irrigada? Ah, tá consumindo, ó. É que já tá na planta já. Ela consegue acumular uma certa quantidade de água. Ah, beleza. Então tá certo. Retiro o que eu disse. Aí tá chegando mais água aqui, ela vai repor. Isso aqui tá dando muito hidrogênio. Isso aqui tá dando muito hidrogênio. A pressão aqui, antes das plantas Saturno, era essa daqui que eu deixava setada aqui, ó. Era abaixo de 1 kg, né? Porque aí as bombas desligavam pra não ficar muito baixa a pressão aqui de hidrogênio. Mas depois que eu comecei a trazer o excedente de criatura pra cá, nossa, aqui, ó, já como é que tá? 11 kg já de hidrogênio. Isso aqui dá muito certo. Então, façam. É, deixa eu colocar aqui em sub-10 para trazer os trajes para cá. Talvez eu não tenha traje pronto. Deixa eu ver. Ah, não. Não, não. Disfarça, disfarça. Estão usando o traje. Estão usando o traje. É, beleza. É, lá no mapa estelar, ela já tá parada aqui. É a Catarina, né? Ver interior. É a Catarina. Então, que tá acontecendo aqui? Agora ligou, vocês lembram que no episódio passado não tava, né? Não tava ligando, não sei porquê, não me pergunto o que aconteceu, mas eu dei reload no jogo e voltou a funcionar, tá? Então, no caso aqui, a Catarina, ela consegue continuar explorando do jeito que tá aqui. Ela tá reclamando de estresse. Acho que é traje sujo, né? E pior que se eu tirar dela o traje... Ela tá com traje sujo e dá mais 40% de estresse. Saco, né? Tudo isso porque ficou... O que aconteceu que ela ficou com o traje sujo? Eu não lembro. Eu devia ter colocado a prioridade dela alta de limpeza, né? Porque ela não precisava ficar controlando aqui. Aí ela vai acabar estressando aqui. Não vai ter jeito. Ela não vai aguentar. Ela tá com infecção alimentar. Ela tá com moral alto, ó. Mas o problema é os menos 40% de traje sujo. Aí zoa todo o esquema. Eu vou mandar ela voltar. O foguete dela tá bem carregado ainda. Trazer ela pra cá de volta. Ela conseguiu duas relíquias, né? Dois... Não é relíquia que fala no jogo, é... Esqueci o nome. Mas é o braço robô e a usina nuclear... Artefato, tá escrito aqui, sua anta. Ela conseguiu dois artefatos, o braço de robô e a usina nuclear. Então, tá safe. Né? Enquanto ela vai voltando, vamos dar um pulo lá em Nojalhão pra ver como é que tá o sistema lá. Ok. Mano, tinha que acontecer isso, né? Filha da mãe. Ah, agora esse aqui complicou, hein? Esse aqui agora complicou. Eu posso tentar... É que se eu abrir aqui vai dar ruim, mas eu posso pôr um bloco aqui, ó. Eu acho que vai conseguir construir esse bloco aqui na diagonal aqui. É. Vamos ver se vai dar bom isso aqui. Eu não coloquei para pegar tudo aqui. Aí, agora tira esse bloco aqui. É só pela estética, né? Só pela estética, não tem jeito.
Certo, vamos tirar. Aqui deu certo, desse lado aqui, beleza? Só fechar de novo aqui com o bloco adiabático. E vamos trazer a água pro resfriador aquático, que ele já tá aguardando aqui pra. É, a água vai entrar aqui, então eu preciso de uma ponte. Ponte de líquido. Pluga aqui. Vamos ver se alguém alcança aqui. Prioridade máxima. Ok. Suelen tá vindo. Construiu, beleza. Aí a água vai. Isso, nice. Aí agora eu desconstruo esse aqui. Beleza, garoto. E agora construo de volta a parede adiabática aqui e tiro esse bloco daqui. Deu bom. Como é que tá as entregas aqui dos demais? Deixa eu ver se tem alguma coisa errada aqui. Ih, ficou dormente. Ok. E esse aqui tá dormente também, então nada de ouro por enquanto. Caramba, tirou o bloco aqui antes de. Mas deu bom. Deixa eu. É ruim tirar o gás daqui de dentro, não adianta muita coisa. Porque a água poluída ela acaba liberando, né, o oxigênio poluído. Então eu vou colocar aqui. Enquanto a temperatura estiver acima de. Vou colocar 50. 50 graus. E aqui eu já coloquei 50 também. Então ele está deixando passar já o material. Vamos colocar para puxar tudo. Esse aqui não tem nada desse lado, mas esse aqui tem. E aí, beleza. Começa o processo agora de retirada do material. Olha, o cobalto quente, ó. Vamos ver. Olha o gradiente de cor do cobalto quente, ó. Ó, tá ficando clareando, laranja. Ele entrou vermelhão. Eu setei aqui para 50 graus, tá? Não precisa ser muito abaixo que isso, não. Agora ficou bem laranja mesmo. Já começa a mudar pro verde já. Chega lá na ponta, verde. Beleza, para mim tá ótimo. Eles não estão vindo pegar esse ouro aqui. Eles não alcançam. Sua besta, você tirou a escada. Aí. Isso já tá caindo aqui. Perfeito, o material já tá caindo todo aqui. Agora eles vão fazer a escada, vão limpar essa área. Tá, vou fazer a bomba que vai para puxar pelo menos esse excedente aqui de bomba de aço. Vou colocar aqui no meio. Pode ser aqui. Tirar esse material com o tubo de rocha ígnea. Manda lá para fora. Pode ser aqui, ó. E liga isso na. Já tá ligado. Muito bom. Eficiência. Voltando em arbusca. Tem mais coisa soterrada. Beleza. Vamos lá, foguete. O que que aconteceu aqui no foguete? Não deu certo, tá? Eu acho que tem a ver com a distância do foguete. Depois eu vou testar, aí eu passo para vocês a informação correta. Parece que quanto mais distante o foguete, a radiação vai, mais radiação passiva ele volta. Então ele estava com aquela quantidade imensa de radiação passiva, porque ele foi até a beirada do. Ele foi até aqui, né? Fez essa volta aqui por baixo. Eu não digo distância, eu digo o. Distância. A quantidade de hexágonos desse aqui que ele percorreu vai representar. A quantidade de. Como é que é o nome? De radiação passiva que ele vai retornar. Então, porque eu lancei esse foguete aqui para fazer um teste, lancei ele e trouxe ele de volta. Ele voltou soltando pouquíssima radiação passiva. E aí já não fez sentido deixar aqui os geradores, né? Deixa eu até construir aqui de volta meu botão aqui. Aqui. E esse daqui sai porque eu. Fui seco numa coisa que não era o que eu pensei que era. Mas agora tá ok, tá resolvido. Ok, esperando trajes aqui. Deixa eu ver se eu tenho traje disponível para trazer para cá. Sub 10, tenho.
Deixa eu colocar aqui em tarefas para entregar esses trajes rapidão, depois eu volto para 9. Preciso dar uma acertada depois nas minhas prioridades, porque eu foquei na construção e na escavação, né? E esqueci completamente da parte das entregas. Mas depois vai se acertando meio que automático, ó, tá vendo? Eu coloquei sub 10 aqui só para começar a fazer as entregas. Deixa eu ver se tem as outras. É, não tem, porque não tá. Ó, tá fazendo aqui aos poucos. Eu vou colocar sub 10 aqui também, depois vai se autorregular o sistema. É só acertar as prioridades. Mas depois eu paro para fazer isso. Vamos ver como é que tá esse pipe aqui embaixo. As sementes estão frias. Eu preciso aquecer essa área aqui. Como é que eu vou aquecer essa área? Eu vou trocar esses blocos aqui para blocos de metal. O que que eu tenho mais aqui? Eu tenho mais ouro. Ouro eu vou trazer bastante, né? Que ouro já tá infinito já para mim. Então vou fazer de ouro aqui, ó. Que eu vou passar esse calor lá para baixo, o calor que eu vou produzir aqui, eu vou passar lá para baixo. Infelizmente eu tenho que sair clicando um por um, que a blueprint ela não substitui material. E aí eu tenho que começar essa mega produção aqui de fertilizante, né? Terra, fosforito. Vamos finalizar isso aqui nesse episódio também. Opa, lugar errado. Aí eu vou passar esse calor aqui para baixo. Aqui embaixo aqui eu já vou isolar, né? E essa área aqui eu vou isolar também, que eu preciso copiar isso aqui, ó. Eu vou copiar desse jeito que tá aqui mesmo, depois eu só faço as alterações necessárias. Mas é basicamente. Tá, menos os canos, né? Vou colocar nenhum aqui, eu vou copiar estruturas, energia, tubos de gás e só, né? E só. Então, isso. Ah, droga, tem escada ali no caminho. A ideia é essa aqui, né? Deixa eu dar um espaço mais para lá. E eu posso pôr isso aqui, ó. Essa é a ideia. Aqui. E aqui. Aí depois eu só faço os ajustes só. Preciso começar a aquecer isso aqui pro Pipe voltar a plantar. Tá, vamos lá, vamos trazer energia para isso aqui. Ué, já tá energizado. É verdade, durante a live eu energizei. Eu preciso fazer os trilhos. Os trilhos. Deixa eu ver. O que eu tenho. Ah, é verdade, porque eu parei para trazer material. Eu trouxe amálgama de ouro. Então, esse primeiro aqui, ele vai vir até aqui. E esse segundo aqui. Acho que eu fiz burrada. Não, não vai ter jeito. De qualquer maneira, eu vou ter que usar a ponte. A não ser que eu faça. Não, é. Isso aqui vai ser assim, ó. O de trás sempre vai puxar de lá de cima. E esses daqui vão pro lugar aqui, ó. E aí eu faço uma ponte que vai trazer de cima para baixo, né? Porque vai entrar no receptáculo. Assim, aquele lá não precisa. Show de bola. Porque a saída desses transportadores aqui vai ser. Deixa eu ver. Ela vai encaixar nos mesmos trilhos transportadores que levam fertilizante para as hortas, que no caso é esse aqui, não é? É esse aqui, ó. É isso mesmo. Esse aqui. Tá meio parado agora, porque. Ih, cara, vai acabar a amálgama.
Vai ter aqui de amálgama de ouro e o restante. Ferro não, ferro eu vou fazer. Apesar que eu tô indo em direção ao vulcão de ferro no asteroide gelado depois, né? Tá, vai ferro mesmo. E esse daqui pluga aqui. Certo? Aqui vai ser toda a minha produção de. Só que eu vou trocar esse bloco aqui, ó. Este bloco aqui, sempre o bloco da esquerda que eu vou trocar. Porque eu vou fazer para isso aqui parar quando chegar num certo peso, para não ficar produzindo demais à toa. Então é aqui, aqui, aqui e aqui. Então tem que remover esses caras aqui agora. Que eu vou trocar por o bloco de automação de placa de pressão, ele não constrói mais por cima. Não dá mais para construir por cima de outro bloco. Antigamente dava, mas eles removeram essa opção, não sei por quê. Aí agora você tem que tirar o bloco onde você quer fazer o bloco de pressão. É, infelizmente. É isso aí. Isso aqui vem para cá. E aí depois tem que fazer esses airlocks aqui. E essa água aqui não era para estar aqui. Show de bola. Vamos voltar lá em Nojalhão. Como é que tá aqui a situação? Tá tudo limpo lá embaixo? Não, tem um ferrinho aqui, ó. Tira aqui. Depois tirar esse ferro. Pode desmontar aqui. Morrendo de fome. A Jana? Não é possível. Tá não. Tá apitando comida no asteroide 1. 7 milhões de calorias. É, mas tá bom, né? Jana morrendo de fome. Tá, mas ela já tá voltando pra comer já. Ah, que legal. O que que tá acontecendo? Acabou minha água? Entregou os trajes já, beleza. O que que aconteceu com a minha água? Quer ver que é o suporte à vida? É suporte à vida. É ele mesmo. Aqui, ó. Não tem ninguém no suporte à vida. Não é possível. Não, tá sim, todos estão no suporte à vida. O que aconteceu? Eu tinha uma subs 10 na base, mas. Hã? Peraí, tem alguma coisa errada aqui. Tem alguma coisa muito errada. Ah, é limpar. Oh, eu achei que era suporte à vida essa porcaria. Filha da mãe. Acho que eles mudaram. Isso. Ah, não, tá certo. É limpar mesmo. É, não, você cozinha. A Ieda. Pode limpar. Pesquisa não precisa mais. Beleza. Aí, agora aí é da bem. É limpar, Marcelo. Olha o gradiente que tá acontecendo aqui de água. Tá. Isso aqui até no debug é difícil fazer isso aqui, ó. Até no debug é complicado fazer um negócio desse. Limpa aqui o chão. Quanto de água ficou aqui no chão? Acho que tá bom. Essa quantidade aqui tá bom. Também não pode. É que se deixar pouca água. 16 graus. É que se deixar pouca água, esquenta muito rápido, né? Pouco vapor, no caso, né? Esquenta muito rápido. E aí pode ser um problema. Né? Se deixar muito vapor, pode bloquear a saída do vulcão. Nossa, a Catarina tá muito zoada. Tem que tomar cuidado que a reação estresse dela é vomitando. E quando o duplicante vomita, ele perde muita caloria. Ó, tá vendo? Vamos ver se ela vai vomitar. Ó, 190, 1988.
Quando ela vomitar, as calorias caem de uma vez. Olha lá, ó. Tá vendo? Se acontece isso daqui com o duplicante morrendo de fome, nossa, mano, já era. Eu não entendi bem o que aconteceu com a Catarina aqui, tá? Essa é a realidade. É, deu problema na energia, sabe? Tipo, deu tudo errado com o foguete dela. Deu tudo muito errado. Não sei por que que aconteceu isso, mas aconteceu. Mano, esse. Não é possível que tá congelando dentro da célula. E eu acho que é isso que tá acontecendo. Isso não acontecia antes, tá? Não congelava a água dentro da célula. Congelava os canos, mas dentro da célula a água não congelava. Talvez começou a subir água já. Já começou a subir já de novo. Aí, ó. Quebrou tudo essa porcaria por causa de gás errado. Olha. E aí, o dióxido de carbono não tá conseguindo sair daqui porque tem umas bolhas de água no chão que não tá permitindo a passagem do gás. Aqui, aqui, ó. Que filha da mãe. Aqui é 9. É, eu acho que eles fecharam isso aqui antes do tempo, né? Porque não deu tempo de construir o cabo aqui, ó. Eu mexi nisso aqui durante a live. Ok, como é que tá essa construção aqui? Beleza, não construíram nada. Eles estão construindo aqui embaixo primeiro. Isso aqui eu vou trocar, né? Essas portas aqui eu vou trocar. Mas o mais importante aqui é iniciar a produção. Eu vou deixar pelo menos construído, né? Não garanto que vou começar a produzir nesse episódio aqui, porque pelo visto não vai ter como. 52 kg de gás natural. Vou ter que fazer um esqueminha aqui para entrar aqui, para poder bombear esse gás natural lá para baixo, que não vai ser mais aqui isso aqui não. Não vai rolar. Boi gasoso tá só aguardando ali. Que é que tá na subida? Garrafinha de nafta. Aqui é isso. Fechou. Dormente e ocioso. Deixa eu colocar aqui. O que que eu faço aqui? O que que eu posso fazer? Enquanto for vapor, vamos colocar um sensor de elemento gasoso. Aqui, uma porta não. Aqui. Que eu não corro o risco de bombear o vapor, né? Aqui e aqui. Construção. Sub 10. Ciclo 997. Vai virar ciclo 1000 nesse episódio, hein? Eu abri isso aqui? Eu não lembro de ter aberto isso aqui não, viu? Eu não lembro mesmo. Tá, vou aproveitar que eu abri então. Deixa eu limpar isso aqui. Deixa eu limpar essa área. Pra poder copiar a blueprint, né? Deixa eu até buscar ela já lá. Não tem problema eu não ter o material. Isso daqui, eu vou copiar essa aqui. Tira a fotinho. Daqui. Pra cá. Subi um. Não deu para fazer a bomba, né? Claro. E eu tenho que trocar esses materiais aqui. Coletar somente tudo. Sub 10. Deixa eu só desabilitar esses dois aqui, que depois eu vou mexer neles. Muita coisa para fazer nessa altura do jogo. Você acaba não fazendo nada. Aqui eu vou escolher vapor.
vapor. Aí, enquanto tiver vapor aqui em cima, né, nessa parte superior, a bomba vai ficar desligada. Certo? Se não for vapor nessa parte superior, ela liga ou vácuo, né? Aí ela não vai puxar nada mesmo se estiver no vácuo. Preciso jogar um pouco de. Será que precisa mesmo? Acho que precisa jogar algum líquido aqui dentro, sim. Porque não vai dar conta, não. Essa quantidade de dióxido de carbono que tem aqui dentro não dá conta, não. Puxa aqui, esvaziador de garrafa. Vou falar pra você, viu? Trazer pra cá um duplicante não construtivo atrasou bastante esse asteroide aqui. Não foi por querer, né? Eu queria trazer um bom escavador e não prestei atenção que ela é não construtiva. Acontece. Acontece. Reator em fusão. Aê! Como é que eu perco o material que ele quebra, né? Eita, esse tá brabo. Nossa. Aí ele fica soltando agora radiação passiva durante 5 ciclos. Mas não é um bom negócio se você não quiser fazer microgerenciamento. Ó, esse aqui tá conseguindo abrir bem aqui em volta. Ele trabalha dentro da água normal, tá? Ele vai trabalhar dentro dessa água aqui normal. E esse aqui eu tenho que desconstruir. É, eu não fiz o chão dele com a porta ainda porque eu não quis, tá? Mas foi o que eu falei para vocês. Você pode automatizar ele, sim. A ideia é essa mesmo, é derreter todo esse fundo aqui. E sei lá, eu tô com a ideia aqui de zerar esse asteroide aqui, mandar tudo que tem nele pro asteroide principal. Né, como a gente vai conseguir produzir muita radiação e tem muito espaço livre aqui para botar os canhão e muita radiação para carregar os canhão. Acho que vai rolar sim. É, saiu a atualização, né? Vocês viram o vídeo da atualização. E lá no asteroide de gelo, tem agora o canhão lá, né, que atira para abrir a brecha temporal, né? O que que acontece? Você vai precisar de muita radiação lá, então provavelmente você vai precisar fazer um reator lá para abastecer ele, porque ele decai muito rápido os radiorraios que fica guardado dentro dele. É um decaimento muito rápido. E eu acredito que se ele chegar a zero radiorraio, ele não continua o carregamento e talvez ele até descarregue, né, a porcentagem. Não sei, depois eu vou ter que fazer o teste para ver. Mas eu acho que se chegar a zero os radiorraios nele, ele perde potência e começa a descarregar. E aí, para dar o tiro na brecha temporal, né? Você vai ter que segurar um tempo lá no rádio raio lá. Então, acho que a melhor opção é o reator mesmo. Acho que deram uma função bem específica aí pro reator. Duvido muito que você vai conseguir manter com planta do frio ou alguma outra fonte de radiação que não seja o radiador. Ai, caramba. Placa de pressão de ferro, recurso insuficiente. Como assim, mano? Tenho 3 toneladas de ferro. Tô maluco. Aí aqui eu vou colocar uma automaçãozinha. Assim. Assim. Deixa eu tirar uma foto aqui. Somente automação. Nossa, que eu fiz uma cagada agora. Aí. Tira aqui. Tira aqui. Tira aqui. Aí, beleza. Show de bola. Vamos lá, vamos finalizar no nojalhão. Acho que o sistema aqui já tá 100%. Né? Só vai funcionar perfeito mesmo quando tiver só vapor aqui dentro. É, eu vou deixar essa saída de nafta aqui para se caso eu precisar entrar lá em alguma coisa. Vamos jogar aqui algum líquido. Eu tenho água poluída? Se não tem, não tem problema. Então não tem problema. Eu coloco uma saída de líquido aqui, ó.
Rapidinho. Só pra jogar uma água aqui nesse chão aqui. Dá um K9 aqui pra fazer a limpeza. Aí, boa. Aí joga a água aqui no chão. Tira essa saída de líquido aqui e fecha. Isola essa parte. E aqui tá pronto. Perfeito. Beleza. Acho que é... deixar subir aqui uns 10 kg de água poluída. Não, nem precisa de tudo isso, não. 5 kg tá bom. Desmonta isso aqui. Essa água vai ser reposta automaticamente por isso aqui, por essa ponte. Aê, boa. Vai lá, Madu. Faz a limpeza aqui, faz o toalete. Show de bola. Vamos ver como é que tá o mapa estelar. Tá querendo entrar, né? Eu vou mudar ela de posição, que o foguete dela ainda tem bastante combustível. Deixa eu ver quanto tem ainda de bloco disponível. Ela vai 12 blocos ainda. 12 blocos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tem exatamente para ir e voltar aqui, ó. Fazer outra plataforma, só para ela descer. Porque esse aqui tá carregando. Ops, não tá carregando, não. Eu tirei daqui o refletor, mano. Ô, Marcelo. É aqui. Um aqui e um aqui. Droga. Tô perdendo o rádio raio até umas horas aqui. 105, 113, 121. É ela que tá vomitando, né? Catarina, é ela mesma. Vai pousar, não? Ih, cadê a animação do pouso? E aí, Clay? Ai, caramba, ela tá sem... Olha, voltou com os negócios incrustados. Ah, show de bola. Então já valeu a atualização já pra mim. De poder limpar os... É, vamos remover aqui. Remover. E remover. Show de bola. Ela não vai conseguir sair. Tá sem combustível. Sou obrigado a fazer a porcaria da, de uma escada. Deixa eu mudar aqui pra todos. É um saco isso, né, mano? Ela gastou o combustível. Ela ficou voando lá dentro. Não entendi. Constrói aqui rapidão. Tá, vamos analisar essas peças aqui, ó. Já temos artefatos. Eu construí aqui na live, não construí... Aqui, ó. Vamos lá, analisa. Milena. E a Beatriz. É, acho que elas não analisam, não. Acho que só a Ieda, acho que analisa aqui nessa base aqui. Meu Deus, olha o tanto de criatura que tem nisso aqui, mano. Eu vou precisar fazer uma limpeza aqui. Porque essas criaturas eram pra estar virando hidrogênio lá em cima, ó. Era pra estar virando hidrogênio aqui, essas criaturas. Meu, na próxima base vai dar muito bom isso aqui, ó. Já tô com grandes expectativas, já. Temperatura corporal. Tá, esfriou demais. Vamos ver quem tá vindo aqui pra fazer a... É a Jana. A Jana também quer fazer tudo, mano. Ó, Jana, dá um tempo, mano. Ou ela quer fazer tudo. Ela quer pesquisar o espaço. Ela quer buscar os artefatos. Ela quer limpar os artefatos. Provavelmente ela vai querer colocar os artefatos no... Olha aí.
Vou até tirar essa foto aqui como thumbnail. Beleza, finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end.